E aí, galera, Isaac do Be My Frag aqui. Sejam bem-vindos ao Be My Frag. Peço, antes de começar o vídeo, que você deixe aqui embaixo joinha num desses cantos e também se inscreva no canal, porque isso ajuda muito. Graças a esse pessoal que tem curtido e se relacionado com o conteúdo de alguma forma, é que eu consegui bater uma espécie de meta, o recorde. O canal finalmente chegou a 38 mil views. Para um canal pequeno é algo legal, eu acredito. Para quem está começando, né? Apesar de o canal já tá aí desde 2008. Bom, tô com uma média de 800 views por mês. Eu me espantei porque voltei, no caso, a gravar tem pouco tempo e já tem esse volume. O grande chamariz do canal ainda é o Zé Comunista. Muita gente me pede para gravar o Zé Comunista ou algo parecido com o Zé Comunista, mas eu não tenho estrutura para fazer o que eu gostaria de fazer, então peço compreensão. Também não sei se esse seria o caminho que eu quero para o canal, partir para sátira política ou algo nesse sentido. Vamos ver. Deixa nos comentários o que você acha sobre isso. É muito importante para mim. Enfim, quero agradecer a todo mundo que deu aí esse incentivo, que deu joinha, compartilhou. Muito obrigado mesmo. Falar um pouco sobre Be My Frag, eu vou continuar gravando. Eu quero gravar, botei na minha cabeça que eu vou gravar um vídeo por semana. Enquanto eu não consigo fazer o objetivo final do Be My Frag, eu vou gravar então o que eu já gravo, os quadros que vocês já estão acostumados. Vou falar de vlog, vou falar livro, colecionando, videogame, política relacionada ao mundo geek e por aí afora, né? Vou tentar manter aí um conteúdo legal, diferente, algo meio que atemporal, né? Que você possa entrar aqui e acessar e aquela coisa continuar sendo relevante, apesar do tempo ter passado. Tem surgido oportunidades de tocar o Be My Frag e tentar trazer ele de volta ao que eu imaginei antigamente, que é uma espécie de Kotaku. Eu sou apaixonado pelo Kotaku, norte-americano, o japonês também, que são voltada para o mundo geek, mas é uma coisa diferente, né? Algo, um editorial mais escrachado, que é o que eu gostaria de fazer aqui, mas não consegui. Então, vamos ver se isso acontece. Estão surgindo oportunidades, gente interessada, e eu resolvi arriscar. Eu vou empreender na questão do Be My Frag, ou seja, vou gastar algum dinheiro. Inicialmente há pouco, né? Óbvio, porque eu tenho pouco dinheiro, mas eu resolvi investir. E eu acho que o canal vai começar a ter alguma relevância. O site voltou a ter visitas, eu não estou postando lá, né? Posto pouco na fanpage, mas apesar do pouco que eu vim fazendo, tem dado algum resultado, as pessoas têm entrado. E o melhor é a qualidade da visita, muita gente entrando e ficando no site mais de 10 minutos, 20 minutos, o que é bastante raro, mas agora está acontecendo com mais frequência. Então, todas essas coisas juntas estão me animando e eu estou tomando um pouquinho mais de coragem para arriscar nisso. Estou colocando na minha cabeça que eu não vou ganhar nenhum dinheiro com isso, ao contrário, eu vou perder, mas vou fazer o que eu quero. Vou arriscar e vamos ver o que que acontece, né? Eu sei que eu tenho capacidade aí de passar um conteúdo legal, de fazer um projeto bacana, fazer uma coisa diferente, sem esse pela-saquismo aí que tem no YouTube, na internet, gamer BR, esses lixos aí, lixosos, né? Vamos
chutar a bunda desses caras aí. Eu conto com você. Então, é isso. Vou ficando por aqui. Espero que você deixe seu joinha, se inscreva no canal e vem pro Be My Frag. Vem comigo. Valeu. Um abraço.